Eu me entreguei tão verdadeiramente ao amor que hoje eu não posso nem pensar em te perder. O meu mundo gira em torno de nós dois e qualquer coisa que não te inclua me parece muito estranho. Quero sempre ter você por perto, pois você é o que eu tenho de mais valioso na vida. E eu acho que você já percebeu, eu não sei mais viver sem você. É algo tão grande que sinto incompleto quando você não está por perto. Sei que não deveria ser assim, mas estou totalmente entregue a você e quero te ter para sempre ao meu lado. Você foi o melhor que me aconteceu em muito tempo. Você é minha maior alegria. Sem você ao meu lado, eu não sou nada. Não quero te perder jamais, pois sei o peso que isso terá para mim. Saiba que quero sempre te proporcionar o mesmo que me oferece. Afinal, uma relação sempre deve ser assim. Conte comigo para todos os momentos da sua vida, meu amor. Eu não vivo sem você. E eu nunca imaginei que fosse sentir algo assim. Nunca imaginei que fosse amar tanto alguém ao ponto de sentir que a minha vida não faz sentido sem essa pessoa. Eu te amo. Hoje, eu sinto que não vivo sem você. Não porque eu não posso, mas porque eu não quero. Não quero me imaginar sem você ao meu lado. Minha vida mudou de uma forma inexplicável. Meu amor, hoje no silêncio do meu quarto, já não vive mais em mim o medo da solidão. Minha vida mudou de uma forma inexplicável. Tempo atrás eu vivia com o coração vazio. A tristeza e o vazio era minha companheira constantemente. Hoje, graças a você, isso tudo mudou. O que era triste virou alegria. O que era lágrima virou um sorriso. Meu coração transborda de tanta felicidade. Meu coração bate tão forte que é difícil contê-lo em meu peito. Meus olhos têm outro brilho. Minha voz soa como uma canção. A alegria é grande por ter você em mim. Eu te amo tanto que não há palavras que possa expressar todo o meu amor. Meus melhores sonhos são com você. Serei eternamente apaixonado por você. Sabe por quê, meu amor? Pelo simples fato de que eu te amo. E não há nada, nada que seria capaz de quantificar esse amor. Te amo. Minha vida mudou de uma forma inexplicável quando você apareceu. Amor, andava perdido em meus pensamentos, com o coração vazio e sem rumo. Para falar a verdade, nem acreditava mais no amor. Tive muitas desilusões e decepções. Sei que muita gente passou pela mesma coisa. Mas eu era muito forte aos olhos de quem me via. Contudo, no escuro do meu quarto, as lágrimas sempre teimavam em cair da minha face. Sentia que a minha vida sempre seria como um copo vazio. Mas isso tudo mudou. O amor que não existia em mim surgiu. Foi como o desabrochar de uma linda flor em uma primavera intensa. Sabe, amor, uma vida não seria suficiente para te agradecer. Você entrou e fez uma revolução em todo o meu ser. Eu não mudei, e sim renasci. Talvez seja exagero falar tudo isso. Te amo tanto que se somasse os grãos de areia das praias de todo o mundo, como as gotas dos oceanos e multiplicasse com as estrelas do céu, talvez seria metade do meu amor por você. Sei que talvez não possa estar com você nesse exato momento,
mas só de sentir esse sentimento que arde em mim já é o suficiente, pois me sinto vivo. É muito bom ter alguém a quem se ama. Isso mostra que estamos vivos e sempre podemos ter uma segunda chance no amor. Eu serei eternamente grato a Deus por ter me mostrado o amor e depois a você por ter me dado a esperança de poder amar novamente. Te amo tanto. Eu amo com todas as forças das palavras que saem da minha boca. Em todo o silêncio que por vezes eu faço, com toda a insistência do meu coração e em cada desistência que por vezes em mim enxerga, eu te amo com todas as falhas em minhas atitudes, com todo o erro tentando acertar, com toda a fraqueza que às vezes demonstro, com toda a força que luto para escondê-las, com todos os meus defeitos e com tudo aquilo que tenho de melhor. Eu te amo. Pelo simples gesto de poder te olhar, de poder te ouvir, de poder saber que simplesmente em ti eu existo. Eu te amo por saber que muitas vezes te quero melhor que a mim mesmo, por toda a dedicação que vejo em suas atitudes, por todo o amor que respinga de teus olhos toda vez que me olhas. Eu amo pela tua presença. Eu amo pela falta que faz quando não está perto de mim. Eu amo por saber que onde quer que esteja, eu ainda estou junto. Eu ainda estou dentro do seu coração. Eu te amo em todas as línguas, em todas as letras, em todos os poemas eu te amo. Em todas as canções eu te amo. Eu te amo. Simplesmente amo. E se duvidar de mim, eu te amo de novo. Te amo com todas as minhas forças. Você sabe que estou aqui para tudo, não é? Mas se não sabia, agora pode ter esta certeza. Quero te ver feliz e estar por perto para o que der e vier. Não importa o que acontecer, pode contar sempre comigo. Estou aqui para ser o seu mais leal amigo e amor. E te dar todo o apoio do mundo nas situações mais improváveis. Porque amor e amizade é saber aproveitar o que de melhor o outro tem a nos oferecer, mas também saber se colocar no lugar dele. Eu te ofereço minha vida, todas as minhas virtudes com o melhor das intenções, porque quero ser a sua base quando te faltar onde te sustentar. Conta comigo e eu prometo não te desapontar. Porque você me importa muito nessa vida e eu jamais conseguiria abandonar um amor e uma amizade tão leal assim. Eu estarei aqui da forma que puder. Vou te dar apoio nas situações ruins e principalmente vibrar com as suas alegrias. Serei leal até o fim de nossas vidas, porque você é como se fosse parte de mim. No mesmo dia que te conheci, soube que seríamos um para o outro, por toda a vida. E no que depender de mim, isso não será só impressão. Estaremos juntos por toda a nossa vida. Conta comigo, meu amor. Eu te amo incondicionalmente. Beijos desse cara apaixonado. Apaixonado por você.